o dia que a Marvel parou o mundo com a estreia de Guerra Infinita. Meus camaradas, eu trabalho em shopping, tá? Trabalho na livraria Saraiva, como vocês sabem. E eu fico responsável pelo setor de HQs, animes ali, séries, tá? Fico muito nessa parte ali. E eu quero falar uma coisa pra vocês. Todo mundo chegando, perguntando se tinha HQ do Thanos, qual foi a origem de Thanos, chegava pra mim pra perguntar. E eu recomendava algumas HQs relacionadas à origem dele, né? Todo mundo queria saber quem é Thanos, porque a cada filme que era lançado da Marvel, dava indício no finalzinho ali, no caso nos pós-crédito, que o maior vilão de todos estava chegando. Era Thanos, né? Em busca de poder, em busca das suas joias do infinito, tá? E vinha arrasar o seu universo. Meu camarada, eu estou até agora aqui com esse Universo X, tá? Chegar mais perto pra vocês verem. É um HQ muito grande, olha a grossura do danado, velho. Capa dura, bem trabalhado, está lacrado, tá? E se vocês optarem por fazer um sorteio aqui no canal desta incrível HQ, aqui tem muita coisa, cara, falando do Adarlock, da Morte e outros mil personagens. É um baita HQ pra quem é fã da Marvel, beleza? Eu ainda estou pensando aqui no canal se eu vou fazer ainda um sorteio, uma rifa, tá? Não sei, dá sugestões aqui embaixo nos comentários. Voltando aqui, pessoal, eu tentei assistir esse filme durante uma semana. Os shoppings todo lotado, estacionamento não tinha vaga nenhuma. Eu trabalho perto de mais 3 shoppings por ali, Praia da Costa, Vila Velha, Boulevard, e eu trabalho no Vitória. 4 shoppings no caso. Tentei de shopping a shopping, comunicando com meus colegas, pô, consegue vaga em tal lugar, um ia no outro shopping, outro em outro, e todos lotados, ingressos lotados, cara, não tinha vaga nenhuma, porque a maioria dos ingressos já tinha sido vendido via internet. Eu nunca vi isso na minha vida, não sei qual foi a experiência de vocês em outras cidades, eu falo do Espírito Santo, tá? Eu não sei como que foi aí na Bahia, Minas Gerais, São Paulo. Falem as suas experiências aqui embaixo na sua cidade, como que foi no dia que vocês assistiram. E foi uma loucura atrás da outra. Por que que eu falo isso? Bem, pessoal, estávamos acostumados naquela cena que sempre os heróis vencem no final, correto? Mas no final deste filme, todo mundo morreu, inclusive nosso querido Homem-Aranha, o Tony Stark, todos os heróis virando pó, beleza? E, cara, foi uma cena melhor do que a outra. O Hulk apanhou feio logo no início do filme. Nunca achávamos que o Hulk iria apanhar daquela maneira. Claro, hoje o Hulk tá um balela, mas naquela época estávamos acostumados num Hulk poderoso, um Hulk que esmagava mesmo, tá? Que vinha ali de Hulk 2001, Hulk 2008, Hulk que era respeitável. Nunca achávamos que ele iria apanhar daquela maneira tão facilmente, beleza? Meus camaradas, eu falo uma coisa pra vocês. Eu sou muito deceneco, como vocês falam aí, né? Eu gosto muito da DC, mas que a verdade seja dita. Nunca veremos aí um filme pra revolucionar tanto como Vingadores Guerra Infinita foi, tá? Foi muito bom, cara. Foi muito bom. Gostei pra caramba. Está na minha lista dos melhores filmes até hoje. Na minha humilde opinião, Tony Stark deveria ter morrido ali em Guerra Infinita, porque ficaria, acho que, muito mais marcante, cara, quando o Doutor Estranho tentou poupar a vida dele, falou que ele tinha um propósito maior no segundo filme, né? Mas, pra mim, não foi tão impactante. Se ele tivesse morrido em Guerra Infinita, eu acho que seria bem mais emocionante. Conte você aqui nos comentários o que você acha que deveria ter acontecido. Como eu falei antes, Guerra Infinita foi um dos maiores filmes a ser lançado em cinema nessa categoria até hoje, tá? E eu gostaria muito que a DC chegasse com a Liga da Justiça a esse nível, mas não vamos ver, meu camarada. Ultimato não chegou nem aos pés de Guerra Infinita, vocês sabem disso. Trouxe um broxante Hulk que toma sorvetinho, tira selfie com a garotada, faz piada sem graça. Não é pra mim, velho, não é pra mim isso. Eu sei que tem alguns momentos desse Hulk nas HQs, mas estamos acostumados a um Hulk
de raiva, meu camarada, 100% raiva, só bota pra quebrar mesmo, não tem essa balela, não tem discussão, não tem porra nenhuma, só sai quebrando tudo, beleza? Se vocês querem outros vídeos relacionados a esse assunto aqui no canal, deixem aqui nos comentários suas dicas, tá? Hoje foi falando o dia que os Vingadores Guerra Infinita balançou a bilheteria, balançou no Mundial de Estreia, tá? Quebrou todos os recordes. E vamos falar depois de outros filmes, talvez relacionados à trilogia Batman, Cavaleiro das Trevas. Não sei, deixe suas opiniões aqui embaixo. Então, pessoal, finalizando aqui esse vídeo, obrigado por você ter assistido até aqui. Até o próximo vídeo. Fui.